Peraí, filho. Peraí que eu vou descer. Fica aí. Natureza. Qual? A Beca fica um pouquinho distante da água. Estão indo embora, elas estão indo para o outro lado. Varão pescando ali, ó. Tá beliscando, Moi? Hã? O Bequinha fica longe. Elas conversando, filha. Tem um cisne que é meio marronzinho, aquele cisne lá. Olha aí as visadas aí. Estão conversando de novo. Eles estão conversando. Que cisne lindo. Mãe, sabe qual é o meu animal preferido? O cisne. É? Meu animal preferido é o cisne. É?